I would take you down if I had it my way. Olá! O programa Em Circuito já está no ar com muita alegria e energia. Hoje, direto aqui da quadra da Mocidade Independente de Aparecida. É isso mesmo. Nós iremos mostrar para você tudo o que acontece nos bastidores do Miss Amazonas Gay 2017. Como diz a minha amiga Brenda Lamaschi, vai ser um luxo. E eu estou aqui... Peraí. Eu ia dizer, eu estou aqui com o Roger Siqueira. Mas não, gente. O que que tá acontecendo? O que que aconteceu contigo, Roger, hoje? Só queria saber de quem foi o diabo da ideia de colocar essa roupa em mim. Sinceramente, sinceramente. Olha, falaram que a vida na televisão ia ser difícil. Uma vida difícil, sofrida. Eu só não imaginei que ia ser tão sofrida como está sendo hoje. Mas é isso aí, né? Você fez todo esse estrago sozinho. Alguém te ajudou. Conta pra gente. Ninguém consegue fazer um vestimento, uma performance, uma transformação tão boa dessa sozinho, né? Obviamente que eu tive a ajuda aí de muitas pessoas que me amam e com certeza fizeram isso com muito amor no coração. Não, essas pessoas não te amam, Roger. Sinto muito, mas ninguém te ama, não. Gente, pega aqui o detalhe do brinquinho, tá? Colar. Isso aqui, pera... Gente! Vocês não... Tá durinho, cara. Olha, vestidinho listrado. Pegou emprestado de quem, Roger, esse vestido? Da minha digníssima esposa, Ana Paula. Muito obrigado, amor, de verdade. Peraí, mas tem uma coisa esquisita. Olha o sapato do Roger. Cadê o salto, Roger? Uma dama, uma mulher jamais desce do salto, jamais. Mas esse aqui é o estilo casual, despojado. Mas a verdade é que não tinha um salto tamanho 42, né? É que eu arranjar um salto tamanho 42 não dava, eu tive que vir assim mesmo. Mas estou aí muito feliz nessa noite maravilhosa de alegria e glamour. É isso aí, gente. Como o Roger falou, realmente é uma noite de muito glamour. Porque a escolhida de hoje, Roger, vai para Juiz de Fora concorrer ao Miss Brasil Gay. Que luxo, hein? Ainda bem que não é um juiz daqui de dentro do Brasil, né? De fora. Se fosse do Brasil, ia ser mó roubalheira. Mas é um juiz de fora, graças a Deus. Graças a Deus. Então, gente, o programa Em Circuito só está começando. Ainda tem muita coisa para acontecer por aqui. Segue o Em Circuito. É, gente, vocês pensaram que eu tava no meio de uma oferenda para ir a Iemanjá. Mas não, eu tô aqui na mesa que tem o prêmio aqui, o prêmio de quem vai ganhar o Rainha Gay. Eu já ganhei muitos troféus desse daqui, mas foi jogando futebol mesmo, né? Uma parada um pouquinho mais fácil que essas coisas aqui. Bacana demais. Gente, além de muitas outras apresentações, eu conheço aqui o Grupo Ego. Eu estou aqui com o Marcos. Tudo bom, Marcos? Tudo bom. Conta um pouco pra gente o que é esse grupo. Vocês se apresentam pela cidade de Manaus, fazendo performance. Conta um pouquinho da história. Sim, a gente começou com uns 2 anos, a gente trabalha com agências urbanas, então o estilo do Vogue, eu acho muita performance, eu acho que é o foco do grupo, então a gente sempre dança, assim, festa, evento, pessoal chama, é mais uma coisa bem atrativa pro público. Que bacana, e é sempre essa turminha aqui, vocês já dançam juntos há quanto tempo? Desde o começo do grupo a gente teve umas formações diferentes, esse pessoal tem um pessoal novo, mas assim, a gente sempre trabalha com esse número de pessoas, que é o número de pessoas que geralmente dá pra gente dançar em eventos. Porque eu não entendo quase nada de dança, apesar de admirar, gostar muito, mas isso conta muito, né? Quando você já tem um grupo formado, que já tem aquela sintonia, é muito legal, né, Mar? Sim, sim. Quando a gente tem a química, eu acho que é importante. Todo mundo se conhecer, todo mundo trabalhar e saber ter a sintonia do grupo. É bom e importante para passar energia para o público. Então, gente, é claro que a gente vai acompanhar aqui daqui a pouco esse pessoal no palco. Olá, senhor DJ, tudo bom, senhor DJ? Muito bom, e você? Como é que é o seu nome, senhor DJ? Sou DJ Vander Lima. DJ Vander? Residente do Cabaré Night Club. Ah, você é residente do Cabaré, então você já costuma frequentar a festa de LS? Sim, com certeza, há muitos anos. Mas você não concorda comigo que num evento gay, tocar um negócio de um DJzinho não é uma parada mais feminina? Também.
mas eu acho que hoje o espaço é pra ambos os lados. Você acha que o homem também manda tocar um negócio do DJzinho? Eu trabalho há 16 anos com isso. É muita experiência. Ganhei uma boa experiência. Muita habilidade na hora de tocar o DJ. Com certeza o pessoal adora o meu trabalho. É por isso que eu sempre toco com eles. Vocês só tocam DJ ou você toca outra coisa também? Bem, eu toco bem uma feijoada de domingo, depois do almoço. Isso é comigo. É bom também, né? Então, muito obrigado por essa bela entrevista, senhor DJ. Continue sendo DJ, você é muito bom sendo DJ. Obrigado, você também é muito bom sendo repórter. Muito obrigado. Olá, eu estou aqui com Alcélio Silva, que já é de casa. Ele que é responsável por confeccionar alguns looks da nossa amiga Brenda Lamaschi. Tudo bem, Alcélio? Tudo bem, obrigado. É assim mesmo, né? Então, fazendo mais uma parte, né? Uma ajuda à minha amiga Brenda aqui do concurso, né? E vamos trazer as faixas, claro, do Miss Amazonas Gay Oficial 2017. Gente, o Alcélio que faz umas peças lindíssimas para a Brenda, também é considerado o rei das faixas. Olha só que maravilha esses trabalhos que ele faz e participa durante todo o carnaval, ciranda, enfim. E hoje aqui presente, é claro, no Miss Amazonas Gay. Com certeza, eu não deveria de não estar com a Brenda, né? E mostrar um pouco também do meu trabalho, como sempre, né? E é assim mesmo. Alcélio, quais foram as três faixas que você fez para hoje? Que é? Vamos lá dar uma olhada. Olha, primeira princesa. É, primeira princesa. Temos a segunda princesa, né? E a, claro, a Miss Simpatia 2017. E claro que tá lá em cima, já não está mais comigo, já tá com a Brenda, a oficial, que é a Miss Amazonas Gay Oficial 2017, já tá lá no palco. Enfim, essa já tá guardadinha, essa é segredo especial para você, está lá juntinho com a coroa também, maravilhosa. Alcélio, que trabalho lindo, gente, olha o acabamento, que maravilha, hein? Tudo feito ali artesanalmente. Tudo na mão, dobradinho, um por um. Quanto tempo você passa para fazer uma faixa dessa, Alcélio? Na correria, às quatro deu para fazer umas 4 horas. Uma hora para cada faixa. Nossa, até que é rápido, porque é um acabamento lindo, material delicado, né, Alcélio? Tem todo o cuidado, não só o cuidado e, é claro, o profissionalismo, mas o seu amor que você tem em fazer esse trabalho também conta muito, né, Alcélio? Com certeza, e não esquecendo que me deu todo o gabarito das faixas foi o mago das faixas do Rio de Janeiro, o Todo-Poderoso. E claro, eu não cheguei no patamar dele, mas estou chegando, estou indo. Então tá, querido, sucesso, obrigada, continue com a gente. É claro que a gente vai conferir que a festa só tá começando. Com certeza, obrigado aí. Gente, eu estou aqui com o Rui, que é o proprietário do Cabaré Night Club, uma das casas de maior sucesso aqui na cidade de Manaus. E, é claro, veio prestigiar esse evento incrível. Tudo bom, Rui? Tudo bem, é um prazer, Mirella, estar aqui com você. E eu soube mais, hein, que também está rolando aí uma sauna, é isso? Você tem uma sauna, como é que funciona? Eu posso ir lá na sauna? Não pode, Mirella, infelizmente, é só para homens. É só para homens, babado fortíssimo, como diz a minha amiga Brenda Lamaschi.
Mas, Rui, conta um pouquinho pra gente como é que funciona lá o Cabaré Night Club. O Cabaré, Mirella, a gente funciona finais de semana e véspera de feriado, né? Funciona sexta e sábado e a sauna de terça a domingo. Só não abrimos segunda-feira, né? A sauna fica onde também lá? Fica na Monsenhor Coutinho, né? Entre a Luiz Antônio e a Epaminondas, né? Já o Cabaré fica na Rua Barroso. E ao lado nós acabamos de abrir um bar, né? Faz parte do Cabaré, né? E que você tem, inclusive, algumas promoções. Se você vai ao Bootcamp, você automaticamente pode comprar um combo e, se quiser ir para o Cabaré, você já vai para a pista VIP, né? Não vai para a pista, né? Então, assim, o combo custa R$50, né? Uma promoção que a gente está fazendo para movimentar o Bootcamp. E é mais ou menos isso. Gente, que bacana. Enfim, não tem mais desculpa para ficar em casa. Agora você tem um lugar para se divertir bastante. E eu estou aqui com relações públicas de tudo isso. Ele que realmente manja de tudo que acontece no cabaré, na sauna. Qual é o seu nome? Davi Reis. Davi Reis, conta pra gente um pouco mais do cabaré. Eu já conheço, já estive lá, adoro. É um lugar lindo, gente. Super aconchegante. Sempre a gente encontra lá performance, gente, enfim. É um lugar maravilhoso. Lá é muito bom. Como o Rui falou, o cabaré funciona sextas e sábados e vésperas de feriados a partir das 23 horas. Lá são várias opções para todos os gostos. Tem a pista principal com música eletrônica, tem a pista 2 com mistura de ritmos, tem a pista 3 com uma outra vertente de música eletrônica, revival, tem o piano bar, tem videokê, tem agora o botequim que está interligado ao cabaré, com o MPB, ou seja, tem uma área para cada gosto. E quem quiser também comemorar um aniversário lá, um local ideal. Eu ouço muito amigas minhas, eu vou lá pro cabaré hoje, vou comemorar meu aniversário, tem espaço para tudo isso. Olha, a gente faz pacote na área VIP, geralmente para grupos de 20 pessoas. E quem quiser entrar em contato para fechar pacote, pode ligar para o número 98148-4443, que a gente faz um preço bem bacana para pacote de aniversário. Queridos, muito obrigada pela participação de vocês. Hoje tem muita diversão ainda aqui nesse evento que promete bombar a cidade de Manaus. Valeu, viu? Gente, olha só que maravilha aqui no evento Miss Amazonas Gay, o Gogo Boy Daniel. Maravilha, direto de São Paulo. Realmente. Belinha, vamos botar os pingos nos is, tá? Deixa aqui com esse boy escândalo. Eu faço as honras da casa, tá? Muito obrigado. Gente, eu tô aqui com meu amigo Gogo Boy. Seu nome, meu amigo Gogo Boy? Daniel. Daniel, tô aqui com o Daniel. Cara, tem um cara bonito, tem um nome bonito. Daniel, é o seguinte, cara. Tem algumas perguntas para fazer para você, tá bom? Você topa responder as perguntas? Claro. Claro, vai responder então na boa, né? Primeiro, tem uma curiosidade. Quanto tempo você é Gogo Boy? Ah, já faz uns 3 anos já. 3 anos, né, Gogo Boy? Cara, tipo assim, qual a música que tava tocando quando você decidiu ser Gogo Boy? Você lembra? Agora não, né? É tantas músicas, né? Vai mudando sempre, né? Mas... era uma parada, tipo assim, ó, pau que nasce torto, nunca se direita, a mina quando pega bem, pega na cabeça, não é assim não? É tipo assim. Era uma música mais ou menos assim. Cara, e como é que é pro cara virar Gogo Boy, mano? Tipo assim, foi uma parada do acaso, no teu caso, por exemplo. Aconteceu, ah, quando eu tava vindo, tava em cima da mesa sensualizando. Ou não, pá, eu fui pra faculdade fazer uns cursos bacanas e me especializar na área. Não, assim, é uma área como qualquer outra, né? Ser Gogo Boy. Assim, sendo a pessoa que tá trabalhar com gosto. Tipo assim, eu gostava já de dançar já, entendeu? E aí eu vi os rapazes dançando, eu achei legal e me inspirei, entendeu? E aí tô até 3 anos aí trabalhando nisso. Oh, bacana, cara. Então, acho que agora pode ser o momento certo você passar aí essa toda inspiração pra frente. Por exemplo, eu gostaria de me inspirar em você agora. Será que a gente consegue fazer o negócio da inspiração? Como assim? Porque é bem simples. Eu gostaria de você que sou um cara muito sensual, né? Eu repercuto muito na internet, a pessoa falando que eu sou um cara muito sensual. E aí eu queria um pouco mais de sensualidade. E então eu queria os primeiros passos. Como é que eu tenho que fazer pra ser Gogo Boy? E
primeira coisa que você tem que fazer? É, primeira coisa, você tem uma parada certa, um negócio com a boca, com o olhar, como é que é o negócio? Você olha pra câmera, começa a dançar, entendeu? Tira a roupa, levanta. Aí tem que. Já vai no. Tem que seduzir o pessoal, né? Tem que seduzir o público que tá ali embaixo, né? Acho que eu, no meu caso, aqui levantando, eu conseguiria seduzir o pessoal. Certeza. Com certeza, né? Então, ó, se liga aí que eu sou um cara sedutor, hein? Peguei umas dicas com o Daniel e vou seduzir geral no programa. Lúcio Gonçalves e a Miss Amazonas Juliana Soares. Gente, olha que mulher maravilhosa. E hoje ela chegou aqui pra balar, né? Vou bem humilde, bem simples, vou chegar de Carmen Miranda. Foi mais ou menos isso? Acordou hoje, vou abalar. Foi mais ou menos isso mesmo, chegar aqui pra arrasar. Gente, parabéns, viu? Tenho acompanhado o teu trabalho desde o concurso. Você realmente é maravilhosa. Tenho visto muitos elogios nas redes sociais. Um grande sucesso. Olha o tamanho dessa mulher realmente. Como é que tá aí os projetos futuros? Primeiro eu queria agradecer aos elogios. Nós estamos muito focados, a preparação está super intensa para que a gente consiga um resultado muito bom no Miss Brasil. Lúcio, onde é que você encontrou essa menina linda? Olha, as meninas todas desse ano eram lindas. Tivemos 18 moças belíssimas e os jurados não tiveram dúvida. Quando olharam para essa mulher iluminada, escolheram a Miss Amazonas. E olha, o que é melhor? A Juliana embarca, ela incorpora todos os personagens que a gente quer mostrar a diversidade da mulher do Amazonas. E hoje, como você disse, ela acordou inspirada e veio de Carmen Miranda, porque a festa do Miss Amazonas merece. Claro, tem tudo a ver essa alegria, né, das meninas que vão concorrer daqui a pouco. É um evento muito esperado, né, na cidade de Manaus. E a grande campeã, é claro, vai ganhar o grande prêmio de concorrer aí com o Miss Brasil Gay. Juiz de Fora, um luxo, né, Lu? Muito bom. Olha, Brenda Lamas, que tá de parabéns. André Ricardo, um beijo, parabéns. Festa linda, linda, linda. Juliana, e você, muito sucesso, muita saúde aí, que você só está iniciando, realmente tem um futuraço aí pela frente, viu? Parabéns. Muito obrigada. Chama a torcida, né? Chama a torcida. É, eu queria convidar você, amazonense, a toda a torcida, mande vibrações positivas, porque nós vamos precisar dessa força. Aí um desfile especial aí pra gente, né? Poxa, o nosso público merece. Vai lá, Juliana. Don't give up, no, no, no. Don't give up, I won't give up. Don't give up, no, no, no. I'm free to be the greatest. Fala aí, galera. Tô começando aqui mais um quadro muito educativo, o quadro mais educativo do nosso programa em circuito, que é o nosso Curiosidades Viva Skin. E antes de a gente começar com as curiosidades, eu quero fazer um convite pra você que tem um mercadinho, você que tem um supermercado, uma mercearia, você que tem um bar, ou até mesmo você que realiza eventos no nosso estado do Amazonas. Eu quero falar pra vocês da Adisbel Distribuidora. O que que a Adisbel Distribuidora tem a ver com você, meu amigo? A Adisbel Distribuidora tem os melhores produtos para o seu comércio. Que produtos são esses? São a cerveja Baden-Baden, a cerveja Devassa, a cerveja Eichmann e também a preciosíssima cerveja Skin, além do refrigerante e da água Viva Skin. Se interessou? Então você que se interessou, você pode entrar agora. Garantido vai brincar com a galera, balançar as luzes rubras a iluminar e tudo é festa. Salinhar, aqui é muito fácil conversar com esse homem, gente. Intelectualidade, inteligente, lindo. Ai, tô chateado com a gente. Tô chateado porque vocês não foram no meu aniversário. O chateamento do Fernando e a minha indignação, viu? Mas, querido, você sabe que você tá aqui, olha, no nosso coração, né? Ai, obrigado. Primeiro quero mandar um abraço pra toda a equipe maravilhosa. E eu vim aqui, né, prestigiar a nossa amiga. Eu acho que é muito bacana esses artistas, que eles são verdadeiros artistas, né, se transformarem em tudo. Eu acho isso bem interessante. E olha que luxo, Fernando. A campeã de hoje vai para Juiz de Fora concorrer ao Miss Brasil Gay. Maravilha, né? Acho que é um incentivo a essas meninas, a esse trabalho lindo, né? Que eles se organizam o ano inteiro, às vezes, para realmente participar. Não, eu acho super bacana e eu acho que o mais importante é que nem quando a gente fala das misses também, que é o trabalho, né? É muito legal quando a gente tem uma candidata que vai mesmo do estado, porque geralmente são biônicas, são meninas que, misses, enfim, que não é do estado,
e que aí, quando não tem, colocam qualquer menina para ir. Então, eu acho bacana essas meninas estarem participando, esses meninos, né, no caso, eles estarem participando e poder levar um pouquinho, não só da beleza, mas também um pouco, falar da gastronomia, falar do turismo do Amazonas, porque acaba que vão trocando informações entre eles. Eu acho que isso é interessante, não deixa de ser cultura. E eu acho que o mais importante de tudo é você levar um pouco do Amazonas. Com certeza, Fernando. E realmente hoje vai ser uma noite maravilhosa, glamurosa, com muito luxo. A nossa amiga Brenda Lamasque, daqui a pouco no palco, apresentando tudo isso. E nós aqui na expectativa, é claro, de quem será a grande campeã. Fala aí, galera. Agora, mais uma vez, estou belíssimamente acompanhado. Essa pessoa maravilhosa que destruiu o meu look. Eu achei que eu estava bem vestido. Aí você chega e me arrasa desse jeito. Não, você está bem vestido. Você acha que eu estou bem vestido? Perfeito. Pra ocasião está maravilhosa. É, com certeza, né? Então, conta pra gente. Como é toda essa produção? Você tem um estilista? Como é que é a coisa? Tem um estilista, André Ferrari. Logo mais vai ter o show com outra roupa. Uma outra produção, que é o Marcelo Dias, que ele vai assinar. E uma surpresinha logo mais. Então, cada momento é um estilista diferente, uma pessoa responsável pela caracterização? Cada momento é um estilista, um adereço, uma roupa, uma capa, só para fazer uma suspense. E dá pra mostrar, dá pra contar um pouquinho do que vai rolar hoje aqui? Uma coisa amazônica, só o que eu posso dizer no momento. Ah, uma parada bem regional, né? Quanto tempo você faz performance, quanto tempo você já se apresenta e como é que começou esse negócio? Ah, eu já faço performance há 15 anos já. Quase junto com o Miss Amazonas Gay você começou? Junto com o Miss Amazonas, 15 anos. E comecei no Clube TS, a Brenda me descobriu, foi uma das pessoas que me descobriram. Olha aí, a Brenda trazendo sempre coisas maravilhosas pra televisão, pro mundo artístico. Junto com a Duda, que descobriu meu personagem, Jessica Chase. E é uma honra, como todos os anos, fazer show a convite da Brenda aqui no Miss Amazonas. Agora, hoje é a primeira vez que eu tô saindo do casulo aqui, aos poucos, a primeira vez. Inclusive foi a ideia do André Ricardo, belíssima ideia, sempre uma mente muito brilhante. E quais dicas que você me dá pra eu ficar um pouco mais à vontade? Porque a primeira vez que a gente usa um vestido, estranha um pouco, né? Eu já gosto, mas eu já fico mais aliviado as partes de baixo. Não sei se pra você tá desse jeito. Mas é só quebrar um pouquinho a mão e você vai relaxar. Só quebrar a mão e... É o truque. Então vamos, daqui pra mais tarde aqui, vamos ver se dá uma melhorada na minha... Obrigado, tá? Nath Nascimento. Eu disse pra ela, ai meu Deus, eu tô nervosa. Entrevistar você é uma grande honra, Nath. Realmente você é incrível. Meu amor, ser entrevistada por você, maravilhosa, rainha, musa e tudo que vocês imaginarem do carnaval. Pra mim que é uma grande honra, Mirella, pelo amor de Deus. Gente, eu fico assim na frente da TV, ó. Não é mentira não, é assim mesmo com essa cara, sabe? Gente, essa mulher... Onde é que ela tira tantas palavras, tanta coisa? Claro, é muito estudo, muito conhecimento. Eu acompanho teu trabalho, eu acompanho a Nath em redes sociais, enfim, sou aquela fã mesmo. E hoje, né, Nath, nessa noite maravilhosa, prestigiando essas meninas aí, que também realmente, com certeza, muitas se inspiram em você, linda. Pois é, pra mim é uma honra estar aqui hoje como jurada do Miss Amazonas Gay 2017. Quero agradecer a você que está aqui também cobrindo esse grande evento, agradecer a Brenda, o Andrezinho, todos que fazem parte. E assim, eu me inspiro nelas também, porque eu sempre falo que eu sou drag queen, eu sou travesti, eu amo esse meio LGBT e todo mundo que está assistindo agora, que convive comigo ou que me segue também nas redes sociais ou assiste, sabe que eu amo todos eles. Então assim, para mim é uma honra estar hoje aqui e poder, é claro, eleger a Miss desse ano, né? E é claro que a Nath hoje veio assim pra eu vou chegar, chegando, né? Toda no dourado, maravilhoso. Dá uma voltinha pra gente, por favor. Olha só. Gente,
close nesse salto, que merece. Olha o saltão. É um salto em homenagem, né, aos travas, claro, travesti, gente, saltão. Aí tem que ter, olha, o cabelão, a maquiagem. É claro, tem que ser assim. É a noite deles, então a gente vem toda em homenagem. Enfim, hoje a Nath não se produziu, ela se montou literalmente para essa noite tão especial. Querida, obrigada. Muito sucesso para você e saúde, saúde, saúde. Para nós, obrigada, Mirella, e sucesso também para todos vocês aí, viu? Um beijo. Então, pessoal, eu tô aqui do lado de uma pessoa que quando eu entrei na TV, eu queria ser que nem esse cara. Eu queria ser um cara assim, tipo, um Donald Trump. Ele é o Donald Trump da TV amazonense. Eu tô aqui com o Weisser Botelho. E aí, Weisser, tudo bom? Claro. Ainda mais agora, né, ser entrevistado por você. É, uma pessoa aqui tão conceituadíssima quanto eu. Mas, primeiramente, o que você tá achando do evento, da realização do Miss Amazonas Gay? Pra você, qual que isso tem a importância pra essa galera LGBT do nosso estado? Olha, eu acho que o concurso é muito importante para a cidade de Manaus. Até porque movimenta o comércio. Entra dinheiro para o comércio, né? Movimenta a parte de hotelaria, movimenta o comércio de fantasia, movimenta a parte culinária da cidade, os restaurantes, bares, né? E movimenta as casas noturnas. Hoje aqui na Quadra Aparecida, por exemplo, tem gente que veio assistir esse concurso que já é tradicional. Então, aonde tem um concurso gay, você pode ter certeza que tem alegria, tem amor, tem harmonia. Porque em casa de gay não tem briga. Você já viu isso? Não, em nunca vi. Gay não tem briga. Ninguém quer saber da vida de ninguém, as pessoas querem ficar bem, viver em harmonia, se divertir e ser feliz. E é o que acontece todos os anos num concurso. Então tá de parabéns o André Luiz, tá de parabéns a Brenda, porque é um concurso tradicional que leva a representante do estado do Amazonas para Juiz de Fora, onde também é uma grande festa, é tão importante quanto o Miss Brasil de Mulheres, que é realizado em São Paulo pela Band. Então, pra mim é maravilha. Quando o senhor fala que movimenta o comércio, o senhor fala sobre a venda de preservativo, de KY, tudo incluso? Tudo, tudo. KY, gel, camisinha, fantasia, sapatos, maquiagem, tudo se usa aqui. Tudo isso. E também, na verdade, eu queria dizer uma coisa pro senhor. Mas também tem um lado do profissional que é cabeleireiro, maquiador, tudo isso movimenta. Então é dinheiro pra... Humorista ganha um emprego. É. Então, é movimento financeiro. Então, todo mundo ganha com uma festa dessa. E, na verdade, só queria dizer, a gente concluiu a entrevista, que o senhor é uma pessoa que não poderia faltar nesse evento maravilhoso. Pois é, mas eu estou hoje aqui não querendo, tá? Porque eu venho todos os anos assistir e não fazer parte do júri, porque eu não gosto de me dispor com ninguém. Ah, mas o senhor tem tudo a ver. Não, hoje me botaram aqui numa saia justa, né? Me colocaram para ser júri. Eu pedi não, mas a Brenda insistiu. Eu vou lá, mas eu vou ser justo. Não, mas ó, o pessoal que tá em casa vai concordar comigo. Um cara que tem o nome do programa chamado Metaboca, não tem tudo a ver com esse concurso? Tem. Você mete a boca, não mete? Depende do no que estamos trabalhando o conceito da coisa, né? O Metaboca, gente, ele tem duplo sentido, né? As pessoas levam pelo lado pejorativo, outras não. Levam pelo lado de você pegar o microfone, se expressar, denunciar aquilo que está errado na cidade de Manaus. E são 26 anos já atendendo a comunidade, fazendo jornalismo comunitário. Mas o importante em tudo isso é meter a boca. É meter a boca. Então, se você está passando por algum tipo de problema, principalmente em boca, pegue o microfone e se expresse à vontade.
aquela mágica aqui no evento da escolha do Miss Amazonas Gay, organizado aqui pela minha amiga e outros parceiros, é claro. Brenda, não é fácil levar um concurso desse na frente, né? Claro, depois de 20 anos de concurso, é verdade, claro, desses 20 anos, 15 anos eu participei da organização, foi muito legal, e esse ano, mais um sonho realizado, né, Mirella? É verdade, a gente olha, 9 candidatas inscritas, vão apresentar 2 trajes, traje típico e traje de noite, né? Ressaltando que a candidata que ganhar hoje vai representar o estado do Amazonas no concurso nacional, que é o maior concurso de beleza gay do país, que acontece em Juiz de Fora, Minas Gerais. Então, o concurso, gente, que eu quero agradecer, né, em especial a todos os parceiros, colaboradores, a imprensa em geral, não é verdade, que nos colaboraram com sucesso. Eu estou com a minha lista, né, que, claro, não posso deixar de agradecer ninguém, né, gente? Quero agradecer em especial a Rede Caldeirado de Comunicação pelo apoio de sempre. Nosso muito obrigado. A Scarloff Ice, felicitar a Lux, você que sabe, Parque Motel, a gente que sempre está com a gente, Motel Le Baron, tem aquelas suítes maravilhosas. Quero agradecer também ao Cabaré Night Club, que está nos oferecendo esse DJ maravilhoso, que está detonando todas. Agradecer também a Natália Nascimento, que está dando aquele apoio. Além de jurada, é colaboradora. Natália, um grande beijo para você. A Sui Tecidos e Formas, que fez a nossa decoração maravilhosa. Ateliê Célio Silva, que sempre me veste e que está nos colaborando com as faixas das campeãs. Quero agradecer também ao ateliê Andres Estevam, que nos forneceu a coroa, que está lindíssima. Nossa, que maravilha. Lúcio Cerimonial, nosso muito obrigado. Leonel Freire, né, direto do Tribunal, Tribunal do Trabalho, também que está nos colaborando. E a Ziza Martins, que é a nossa madrinha, o nosso muito obrigado. Ziza, você que é a nossa madrinha, e o nosso padrinho, que é o deputado Bosco Saraiva, gente, que sem esses dois, nós não realizaríamos esse sonho de realizar o Miss Amazonas Gay Oficial. Então, gente, hoje a festa está pronta, quero agradecer a toda a imprensa, agradecer a você, Mirella, que sempre está do meu lado, né, e a parceria com o programa de circuito, com o André Ricardo, que hoje, gente, hoje, com certeza vai sair uma belíssima candidata para representar o estado lá fora, vai ser muito legal. E é claro que a equipe em circuito está aqui presente para acompanhar tudo isso, mas, Brenda, a gente não pode finalizar sem aquela sua voltinha básica, né? Mostrando aí todo esse look maravilhoso. Silva, que sempre me veste, e o cabelo, olha só, do profissional Marcel Albuquerque, que é meu amigo, gente, não me deixaria na mão de jeito nenhum, não é, num momento maravilhoso como esse. Então, Miss Amazonas Gay começou, hein, gente? 2017, muito colorido. Um grande beijo. Vamos curtir a festa, Mirella? Bora lá, e se liga no circuito. Give it to me, I'm worth it. Like she loves some. Bring it back like she loves some. In the club with the lights off, but you acting shy for. Come and show me that you're with it, with it, with it, with it, with it. Stop playing, now you know that I'm with it, with it, with it, with it, with it, with it. What you acting shy for? Just give me you, just give me you, just give me you. That's all I wanna do. And if what they say is true, if it's true, I'ma give it to you. I may take a lot of stuff, guaranteed, I can back it up. I think I'ma call you bluff, hurry up, I'm waiting out front. Uh-huh, you see me in the spotlight, ooh, I love your style. Uh-huh, show me what you got, cause I don't wanna waste my time. It's all on you, so what you wanna do? And if you don't have a clue, not a clue, I'll tell you what to do. Come harder just because I don't like it, like it too soft. I like it a little rough, not too much, but maybe.
Galerinha ligada no Em Circuito, agora nesse momento, vem comigo, Cassiano, que a gente vai invadir aqui os bastidores no concurso Miss Amazonas Gay. Então vamos ver aqui, elas estão terminando de se arrumar, toda a performance. Vamos tentar falar com alguma delas, não sei se alguma delas vai querer falar com a gente, tá? Tá muito ocupado aí? Dá pra conversar rapidinho? Tudo bom? Tudo ótimo. Como é seu nome, querida? Meu nome é Bianca Medeiros. Bianca, como é que foi toda a sua preparação pra estar hoje aqui no grande dia do concurso? Foi muito trabalhoso? Como é que foi? Conta pra gente. Foi muito trabalhoso, mas graças a Deus eu tô aqui pra mostrar o meu melhor e dar o meu melhor. E quem é o mentor aqui da toda a sua fantasia? Anderson. Ele que organizou toda a minha indumentária, né? Ele que me preparou toda e graças a ele e a Deus eu tô aqui. Então, Anderson, você se inspirou em quê pra fazer essa belíssima, quase uma alegoria que ela tá usando hoje, né? Eu me inspirei na beleza de Manacapuruense, da cirandeira bela de Manacapuru. Então, eu fiz todo esse detalhe, tudo muito bem trabalhado, um peito, uma saia de ciranda pra representar as cirandeiras de Manacapuru, realmente. A beleza de Manacapuru. Então é isso aí, vamos ficar na torcida por vocês. Boa sorte, vamos tentar falar com mais gente aqui, que tá todo mundo aqui se arrumando. Vamos pegar aqui nas... Opa, tudo bom? Tá pra conversar rapidinho ou tá muito ocupado? Como é que você tá? Bem, tô calmo, tranquilo, graças a Deus, nada saiu fora dos conformes. Então eu tô numa boa. Nenhum nervosismozinho, friso na barriga? Na verdade não, porque eu já estou acostumada com esses concursos, seja o que Deus quiser, né? Aliás, quem escolhe são os jurados. Eu sei que hoje eu vou representar um ótimo trabalho, graças a Deus. É isso aí. E como é seu nome, querida? Gabriele Daylon. E Gabriele, o que é inspirado o seu look de hoje? O meu look de hoje é inspirado simplesmente no Galo da Serra, uma ave que só é encontrada no Presidente Figueiredo. Olha, uma ave tão rara quanto você, né? É verdade. Então obrigado, vamos ficar na torcida e vamos tentar falar com mais pessoal aqui. Vamos lá, vamos indo. Olá, dá pra conversar rapidinho? Tudo bom, querida? Tudo ótimo. Como é seu nome? Maite Perroni. Maite, você tá muito bem mais vestida do que eu, né? Mas como é que foi toda essa preparação pra chegar hoje aqui no grande dia, concurso amazonense aí, Rainha Gay? Foi muito problema, foi muita luta, muitas dificuldades. Pensei que não estaria aqui hoje, mas hoje estou. Agora conta pra gente um pouquinho do que fala esse seu figurino. É, vem apresentar o Festival Folclórico de Amazonas. Ah, legal. Bacana. Vamos ficar na torcida aí. Boa sorte, tá bom? Que dê tudo certo. Vamos lá. Olá, tudo bom? Olá. Você mede quanto? Só na curiosidade. Eu acho que agora tá uns 2 metros, mas com esses paizãos belíssimos, eu acho que tá uns 2,5 metros. Ela é praticamente uma cesta de basquete aqui, Cassiano. Qual é seu nome, querida? Natália Lopes. Natália, o que é inspirado toda essa malevolência que você tá usando aqui? Então, eu sou uma amazona. Eu represento a Índia Guerreira. Eu defendo o povo da natureza contra o homem, contra a desmatação. E essa ideia de trazer esse enredo foi sua ou tem um mentor por trás? Tem um mentor, sim, claro. O meu estilista, Caleb Aguiar, que assina todas as minhas produções hoje. Olha aí, vamos ficar na torcida por você, tá bom? Boa sorte, que dê tudo certo. Vamos lá, Cassiano, com quem agora? Lá? Lá? Opa! Vamos vindo, vem. Meu Deus, vamos aqui? Dá pra falar rapidinho? Tô, Cassiano, eu tô aqui com a... Victoria Zohane. Victoria, muito nervosismo. Instantes antes do concurso, como é que tá aí a preparação, o coraçãozinho? Ah, na verdade, sempre dá um nervosismo, né? Mas a gente sabe relevar o nervosismo. E eu já participei de vários concursos, já fui para concursos nacionais. Então, para mim, está sendo tranquilo. Eu acho que todas as meninas que estão aqui são merecedoras de estarem aqui. E qualquer uma que ganhar vai ser bem bonita, vai representar muito bem nosso estado em Juiz de Fora. Então, conta rapidinho para a galera que está em casa em que é inspirado toda hoje aqui o seu look, a sua alegoria. Alegoria inspirada nas riquezas do Amazonas, a flora, a fauna, a beleza, os pássaros, tudo que é as belezas do Amazonas é inspirado no meu traje. A beleza assim como você, né? Obrigado, querido. Tá bom, boa sorte, tá? Muito obrigado. Vamos lá, aqui, passar rapidinho? Vamos lá. Olá, eu tô aqui com a... Larissa. Larissa, conta pra gente como é que foi toda a preparação até chegar hoje aqui no grande dia.
A preparação para o Miss Amazonas é uma preparação bem intensiva, onde todas as candidatas se dedicam bastante em se doar ao concurso, preparação estética, traje típico, traje de gala. Eu tenho certeza que será um grande evento de sucesso. Um grande evento. Traz aqui no detalhe, aqui, ó. Ela falou estética, que eu dei logo um close aqui nos dentes dela, né? Mostra aí para a câmera aí os dentes dela, que tem todo um truquezinho por trás, né? O pessoal aqui que tá concorrendo usa muito desses truques, né? Sim, claro. Pra falar a verdade, a noite GLS, ela é um truque. Então, tipo assim, é a magia, é o encanto dessa noite, dessa classe, que eu sou apaixonada e eu tenho certeza que todos que estão presentes no evento vão se apaixonar também. Então tá bom, Larissa. Muito obrigada. Então, Cassiano, vou ficando por aqui. Mostrei um pouquinho dos bastidores pra galera que tá em casa. Espero que vocês tenham curtido. Agora vamos ver o que que tá rolando lá no palco. Con mi cuerpo un egoísta. Puro, puro chantaje. Puro, puro chantaje. Siempre es a tu manera. Yo te quiero aunque no quieras. Puro, puro chantaje. Puro, puro chantaje. Vas libre como el aire. No soy de ti ni de nadie. Como tú me tientas cuando tú te mueves. Es un movimiento sexy, siempre me entretiene. Sabes manipularme bien con tu cadera. No sé por qué me tienes en lista de espera. Te dicen por ahí que voy haciendo y deshaciendo. Que salgo cada noche que te tengo ahí sufriendo. Que en esta relación soy yo la que manda. No pares bola toda esa mala propaganda. Papá, ¿qué te digo? Ya te comen el oído. No vaya a enderezar lo que no se ha torcido. Y como un loco sigo tras de ti, muriendo por ti. Dime qué pa' mi bebé. ¿Qué? Pregúntale a quien tú quieras. Mira, te juro que eso no es... Miss Amazonas Gay, versão 2017. Aquela que vai representar o Amazonas no maior concurso de beleza gay do país, em Juiz de Fora. É! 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 Yo te quiero aunque no quieras. Puro, puro chantaje. Puro, puro chantaje.